dia da pizza, mas a pizza provocou uma revolução na vida do Marciliano. É assim seu nome? Marciliano. Começou como motoboy. Como motoboy. Hoje é empresário. Hoje eu sou multi-empresário com alguns negócios. Multi-empresário. Qual foi o seu recorde de entrega de pizza, Marciliano? Foi num sábado. Num sábado eu fiz 1.427 pizzas em uma única unidade, né? Na unidade matriz, que ela fica na divisa de Diadema com São Bernardo. Mais de 1.400 pizzas num sábado. Num sábado. Isso demandou 45 entregadores, uma equipe maravilhosa que eu tenho lá. Sempre é uma equipe, né? Sempre. Sem uma equipe a gente não é nada. Marciliano, como que tudo começou? Porque é verdade, você era motoboy? Eu fui motoboy aos meus 13 anos, meu pai faleceu, né? Minha mãe doméstica, meu pai faleceu. E o que me sobrou foi começar a trabalhar muito cedo. Comecei a entregar pizza aos 16 anos, na garupa de amigos e tal. E dali eu comecei a conhecer o que é pizza, pizzaria. E sempre tive muita curiosidade por diversos empreendimentos. E a Você única... estudou, não? Conseguiu não, estudar? Não estudei. Na realidade, eu até brinco com as pessoas. Eu estudei muito. Tá? Só a segunda série eu fiz 3 vezes. A sexta eu fiz mais 3 e resolvi empreender. Por que que você na escola não deslanchava e como empresário deslanchou? Na realidade eu sou muito curioso e normalmente muito rebelde também com algumas métricas. E não me agrada me dizer o que fazer, porque tem esse padrão ou aquele padrão. Por que que eu pergunto? Porque eu tenho uma teoria, eu acho que não existe mau aluno. Existe um aluno que não se adequa com aquela maneira Exatamente. De ensinar. Ele tem o seu próprio método, né? Ele é um autodidata, ele acaba... criando seus próprios métodos e para conseguir atingir o seu objetivo da forma que ele entende que é mais rápido. E como empresário você encontrou esse seu jeito? Exatamente. Como que foi esse pulo, Marciliano? Então, eu... Entendeu? Porque assim, você não ia bem na escola. Normalmente quando a criança não vai bem na escola, a mãe já pega no pé, já é uma criança meio desacreditada. E tinha alguns ditos que ficam na cabeça da gente, né, ao longo da vida. Eu me recordo de um professor, não vou me recordar do nome, mas ele falou, poxa, você não estuda, meu, vai puxar carroça, tal. E não vai ser ninguém na vida. Sempre são as coisas que ficam marcadas na gente, né? E eu me lembro numa época que eu cabulava aula com esse professor e me recordei o nome dele, professor Jair, de matemática. E eu entrei na sala de aula e para fazer somente a prova e não tinha ainda... Frequentado as aulas, não sabia... fórmulas e nada. E simplesmente ele, pô, vai fazer a prova. Eu falei, vou, professor, preciso fazer a prova, né? Tá, legal. Sentei lá, 10 minutinhos, ele sempre dizia que o que vale é a resposta do problema e não o conteúdo. E eu gravei aquilo, né? Muito rápido, opa, é a resposta, legal, bacana. Rapidinho, continha de cabeça, resposta, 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 resposta. Professor, eu terminei, posso jogar bola? Opa, quadra, ele, opa, vem cá, tá errado isso aqui. Ela começou a olhar, calculou daqui, calculou dali. Você tinha acertado as respostas? Aí ele falou, não, tem coisa errada, vem cá, senta aqui comigo. E sentou eu lá, fez uma lá, um rascunhozinho lá, com menos respostas, umas quatro, e colocou pra mim. Aí eu fiz lá, respondi, as quatro. Acertou de novo. Aí ele, gentilmente, educadamente e carinhosamente, mas é vagabundo mesmo, vai jogar bola, vai moleque. Foi lá pra quadra. Então você era bom de matemática, né? Se não fosse, você não tinha alcançado o sucesso. Mas em que horas... como que foi esse clique, entendeu? Então, eu como motoboy, eu sempre ficava olhando diversos empreendimentos. Vinha, por exemplo, aqui na Gazeta, vinha num prédio na Paulista, numa importadora, enfim. E sempre olhando tudo e nunca enxergava nada que a matemática batesse pra mim, né? No valor que eu poderia alcançar, que eu poderia iniciar. Um capital inicial que eu poderia iniciar. E trabalhando de motoboy, eu conheci o mundo da pizza. Ali dei umas dicas para um ex-patrão meu, vi que as dicas deu certo, ele começou a se dar bem e eu falei, opa, calma Entendo aí, desse tem negócio. Alguma coisa que eu sei aqui e a gente começa a se descobrir, né? É um momento da vida que a gente não sabe, é criança, tá adolescente ali que e tal. Que idade mais ou menos você tinha? Isso foi entre 16 e 18 anos. Gente, garoto de tudo. Garoto. E aí começou a dar certo umas coisas, ele tinha acabado de comprar um negócio e eu vi as dificuldades que ele tinha para fazer aquele negócio deslanchar. E eu com o Alexandre, um amigo meu, também, a gente viu ele parado, a gente começou a dar umas ideias e começou a ter um pouquinho de iniciativa no negócio dele e deu certo. E eu comecei a olhar e falei, caraca, poxa, podia ser o meu.
eu podia ir atrás do meu. E um tempinho depois eu tive a oportunidade com um pequeno recurso. Eu me lembro na época era muito pouco, era 15 mil reais. Como que você conseguiu esse dinheiro? Esse dinheiro era. Meu pai faleceu, eu tinha 13 anos, né? E aí o meu pai tinha uma poupança e para inventariar era muito difícil, tal. Um perrengue. Perdurou um pé. Perdurou por muito tempo. Com 21 anos a gente conseguiu pegar esse valor. Eu chamei 8 anos depois. a família, conversei, chamei minha mãe, meu irmão mais velho. Falei, ó, poxa, a gente não tem nada, a gente é muito humilde. Se a gente pegar esse dinheirinho aqui, rachar, dividir legal, cada um vai gastar o seu e vamos continuar não tendo nada. Eu tenho uma ideia, estou a fim de ir para cima dessa ideia e eu queria você, o meu irmão mais velho, o Márcio, e a minha mãe. Eu falei, meu, eu queria vocês me apoiando nisso. Vamos conversar com todo mundo aí, vamos fazer isso? Eles pensaram, não, mas poxa, se não der certo, cara, se não der certo, dado por não dado, a gente já está aqui na situação que a gente está. Então, vamos tentar? Vamos. E o legal é que com a pureza de um adolescente, né? 21 anos, ainda estou ali começando a vida. Tudo que você pensa e tudo que você faz dá certo. É mesmo? Dá certo. Eu acredito nessa pureza, eu acredito nessa fé. Então eu acreditava e não tinha outra possibilidade também, né? Também isso faz dar certo. Então eu ia te perguntar assim, e se não desse certo? Entendeu? Isso te passava pela cabeça? Porque às vezes não dá medo? Ai, meu, eu vou arriscar tudo. Isso não é para mim. Essas coisas que a gente ouve durante a vida. Isso não é para mim. Eu não sou ninguém. Será que vai dar certo? E se não der certo? Mas tem um fator que move a humanidade, tá? Em todos os lugares, em todos os setores, esse fator chama-se necessidade. Quando esse fator ele tá atrás, não tem o se não dá certo, Tem se que dar. tem. Tem que dar. Tem que dar. Então, é lógico que na hora de dormir, sabendo que minha mãe tinha depositado confiança em mim, meu irmão, tinha pessoas dependendo de mim, isso me impressionava, dormia mal. Mas é o que me fazia procurar alternativas para fazer o negócio dar certo. Onde você ia buscar informação? Na época não era uma época globalizada como hoje, né? A É, coisa não era você tão dá um digital. Google. A informação era no feeling mesmo. Chegar numa pizzaria de um concorrente, num flyer, num cardápio, e olhar aquilo e tentar imaginar o que ele pensou quando ele teve aquela ação. E aí, Trabalhava 24 horas por dia. sempre trabalho 24 horas Até por dia, hoje. até hoje. Hoje você tem quantas lojas? Hoje são três unidades, tá? Hoje o grupo é formado por três unidades, tá? Formado também por uma centralizadora que distribui os insumos para as três unidades. Tem a primeira unidade de franquia, hoje está em Moema, tá? Ela tem 1 ano e meio, está engatinhando. Agora no segundo semestre a gente lança a marca para franquear no mercado e a gente pretende aí disputar com alguns nomes do mercado de franquia de pizza. Você emprega quantas pessoas? Hoje, aproximadamente nas pizzarias e na distribuidora, aproximadamente 65 pessoas. É que eu tenho outro negócio também. Por quê? Você falou que você é multiempresário. Além da pizzaria, você tem o quê? É que a pizzaria ela me trouxe diversos braços, tá? Então, hoje, para poder franquear, eu tenho também um operador de call center, onde eu centralizo as tecnologias, centralizo toda a parte Gente. de marketing, de publicidade, todas as ações que promovem a venda, Tá. né? E também tem a distribuidora, né, que distribui os insumos para as pizzarias. E no meio do caminho, por uma pizzaria estar dentro de um posto de gasolina, Você tem um posto de eu tenho um gasolina. posto de gasolina. O seu Eu irmão e tive sua... que ter um posto de gasolina. O seu irmão e a sua mãe continuam seus sócios? Continuo, meu irmão é meu sócio em uma das unidades, na da Rua das Ameixeiras. Ele é meu sócio lá, tá lá firme e forte. Hoje, dia da pizza, ele deve estar Hoje é o correndo, dia da tá pizza, correndo é. bem essa hora. Você tem noção de quantas pizzas você vende, sei lá, por dia, por mês, É, por... Não sei um como faz esse recorde cálculo. tirando de uma unidade, foi no Black Friday do ano passado. A gente vendeu 2.100 pizzas em um único dia, tá? Eu vendo em torno de 20 a 22 mil pizzas mês, tá? Essas duas unidades que eu tenho em Diadema são duas unidades matriz, eu costumo chamar que é uma operação raiz mesmo, uma coisa muito parruda. A unidade que eu tenho em Moema já é um formato de franquia, então é uma coisa É mais, isso, diferente. mais gerenciável. Tá. Olha, Marciliano Freire é empresário. Eu vou dar o seu Instagram, posso? Pode, fica à vontade. Marciliano Freire, @Marciliano Freire.
começou com coragem e continua com coragem, né? Tem que ter, né? Não é? O mercado não tá fácil, né? O mercado não tá fácil, mas você fala rindo. O mercado não tá fácil, mas emprega 65 pessoas. Não, mas não tá fácil. É um homem realizado, né? Graças a Deus. Uma dica? De empreendedorismo? Tanta gente desempregada, Marceliano. É. Bom, na área da pizza, O que você quiser pra vida. Bom, uma dica geral para qualquer negócio, qualquer empreendimento, é bem simples. Eu sempre costumo falar, tem que começar sem dívida, é essencial. Tá? Eu comecei com dívida, foi muito difícil, não é todo mundo que vai dar essa sorte. Tá? Dependendo da idade, você pode começar com um negócio novo, querendo criar uma ideia nova, mas se você já tiver passado dos seus 35, 40 anos, bom, se apega em quem conhece o negócio, vai atrás de uma marca que está estabelecida no mercado, vai adquirir uma marca e trabalhar em cima do know-how de quem já sabe trabalhar. E muito trabalho, não? E muito trabalho. Muito não trabalho. Não tem outro caminho, não tem nada fácil. É. Você continua trabalhando muito? Trabalho muito, continuo. Correria, cheguei atrasado aí. Não chegou atrasado, não, chegou na hora certa. Tá tranquilo. Deixa eu te dar um abraço, meu querido, por ter vindo aqui nesse dia da pizza, que você deve estar trabalhando horrores. Sucesso. Obrigado. Obrigada por ter vindo. Um beijo pra sua mãe, um beijo pra sua família, eu tô vendo que você tá com a aliança, tem família. Posso mandar um beijo aqui, que senão eu vou apanhar em casa? Manda! A Rafaela, minha filha, tá assistindo aí, Rafaela Freire. Quantos anos tem sua Rafaela? Ela tem 9 aninhos. Ai, a minha tem 21, vai fazer 22. Que legal. Se eu não mandar um beijo pra ela, vamos apanhar em casa. Um beijo pra Rafaela. Pai te ama. Um beijo pra sua esposa e pra sua mãe. Um beijo pra minha esposa também, pra minha mãe, pra Flávia, tá lá em casa. Não também. É pra todo mundo. Obrigado, um beijo pra sua Rafaela, viu? Vai com Deus. A gente vai fazer uma pizza, já tá todo mundo bonitinho de aventalzinho. Que bonitinho. Ai, que bonitinho. Ai, que barato. Te ajuda. Ô, tia, vem no meio. Pra ficar a corzinha bonitinha. Tem pra ficar também. Pra ficar um bege, um lilás e um bege. Devia ter dado assim. Ah, tá, agora entendi. Entendeu? Uhum. Fica aqui. Ah, você perdeu o Heitor colocando a luva. Gente, 3 dias pra colocar a luva. Mesa, com ingredientes para montagem, já tem. Cada participante receberá um disco de massa para montar a pizza no sabor que quiser. Confere? Confere. Confere. Participantes, no caso aqui, né, Tutu, tia e eu, deverão escolher um dos envelopes... Não tô vendo envelope, não. Que estarão na bancada. Panela. Trocou envelope por panela. Acho que vai ser a panela. Cada envelope panela terá um ingrediente secreto que deverá estar na sua pizza. Vai. Ai, mas será que nós põe depois só aquele? Não, vamos já ver primeiro. Já vi agora? Que cor que vocês querem? Eu quero azul. Eu acho que não, eu quero laranja. Ah, é a última coisa. Ai, é o último, ai, como eles são chatos. É pra ver se combina mesmo com o que tá aqui. Ai, como eles são. Ai, produção é assim, né, gente? Ai, a turma, ela... Você precisa de ajuda pra pôr a luva? Nossa, gente, o Heitor precisa de 5 pessoas. De 2 pessoas. Gente. 3 bombeiros, 4 câmeras. É porque a mão dele é igual a do Nagata. E uma é mão grande. Nossa, difícil. Olha. Vai. Tá. Como é? Começa? Começa. Quantos ingredientes? Quantos quiserem, Vitor? Pode pôr. Que aqui eu sou participante. Vou começar com o tomate, eu acho, né, que nós passamos com molho, aqui. Né? Com molho de tomate? É, não é o molho? Vai, tia, vai lá. Não, pode ir. Vai lá. Mas faz assim, ó. Tum, tum, tum. Ah, então vamos, vai. Pegar o moio, na verdade, dá uma mexida. Esse disco nele. Tá? Tá. Tá. Oi. Vocês viram que não deram a opção da gente fazer pizza doce, né? Já começa por aí. Ah, é. Só sargado. Mas nossa, vai comer? Criatividade. Vai comer depois. Vai. Ai, assar, que bom. Então eu gosto bastante de moio. Vocês gostam de bastante moio? Eu gosto muito bastante. Moio. Ai, eu não posso demorar muito. Ah, tem essa recomendação? Então vai, moio, né? Que já vai pegando esse. Posso pegar do próprio? Esse deve ser a mozzarella. É, eu vou fazer tá uma mussarela. Né? Vou fazer a pizza de criança, que eu adoro, hein? Em homenagem a Mariana e o Davi. Faz um rostinho. Fazer o rostinho? Então, antes vou botar a mussarela. A base do rosto. Isso. Tá. Hã? Vou colocar a coisa. Oi? Esse tipo também. Você podia fazer o rosto do Bernardo. O que o Barbosa falou? Velocitar? Eu também não entendi. Isso, a velocidade, será? Pra mim não falou nada. Alguém vai querer tomate? Ah, eu vou querer depois da minha. Ah, você vai colocar embaixo o seu, Celina? Não. Tá certo, cada um, né? A outra é sua. Não. Olha. Que ela está de luva, acho que eu vou pegar assim. Será que faz mar? Não, é, né? Eu ia pegar assim gente, também. Eu vou fazer a mais... O que é aquele ali na sua frente, Tutu? Qual, esse aqui? É, que é calabresa. Calabresa. Não, eu vou querer o queijo cremoso. Ah, que não pode falar o nome. Ah, é.
Aquele que não ninguém pode. Sabe qual que é. Deixa eu ver. Ah, eu não sei. Ninguém sabe qual que é. Não pode falar o nome, ninguém sabe. Eu vou fazer o mais simples possível, sabe por quê? Mod quê? Mod quê? A gente não sabe. Nossa, qual é o ingrediente secreto. Ah, é verdade, né? Entendeu? Você tá coberta de razão. A gente não sabe qual é o ingrediente secreto. Eu vou colocar o que vocês acham que tem de ingrediente secreto? Ah, deve ter aquelas coisas... Sim, né? Olha... Fígado. É. A liter. Eu gosto de fígado. Você gosta, Celina? Ai, mas em pizza? Com medo de alite. Não, em pizza a gente vai inventar. Com medo do alite. A pizza da tia? Acabou? Eu achei uma pronto. Obra de arte. Eu achei. Não, ainda vou botar o queijo cremoso. Queria ser lida assim, só que eu vou fazer a lateral. O meu vai ser com borda recheada. Gente, vocês gostam mas... de pizza com borda recheada? Com esse tamanho desse furo... Olha, né? Só no meu... um ketchup pra mim. Ai, Heitor, não pode. Ai, eu adoro pizza. Pizza com ketchup, gente. Ai, não diga isso, paulistano. Mas você põe depois detesta. Que tá pronta. É, eu adoro. Eu vou fazer uma caretinha. Ah, olha que graça, Zerina. Vou fazer uma caretinha. Ai, que lindo. Olha que barato. Não tive infância, né? Vocês sabem que eu não tive infância, né? Não, Zerina. Não tive. Não, Rê. Não, precisei trabalhar. Não tive infância. Ai, então faz Zerlina. Agora. Não, mas não é pra chorar, é uma coisa... Superei, 20 anos de terapia apenas. Terapia resolve tudo. Ai, a gente vai pôr um... Ui! Manjericão? Eu quero uma cebola. Ai, olha. Eu acho que eu pus quase todo o queijo. Esse manjericão tá maravilhoso, o que sobrar a gente pode levar embora. Nossa, tá maravilhoso. Cheiroso. Tem que usar com parcimônia os ingredientes? Não. Você não vai usar tudo, né? Ah, nós pronto, temos um acabei. Minuto. É... Tô acabando. Nossa senhora, acabei então. Acabei, o meu também não quero mais nada mesmo. O do Tutu é o mais ai, olha bonito. Que linda que ficou a dele, é verdade. Tutu, será que eu sirvo se pra... eu tivesse que ficou escolher uma pizza, eu escolheria a sua. A minha e da tia também. A minha tá parecendo aquelas... Nossa, a sua tá aquelas, uma obra de arte. Nada contra, mas aquelas pizzas de padaria que a tia faz minha... rapidinho só pra dar saída. A nossa tá meio caricata, a nossa pizza. Aquela que você come por um real. Vai, ingrediente secreto. Secreto, qual que você quer, que Serlina? Que panela você quer? Ai, achei tão linda aquela laranja. Ai, gente, vai na laranja. Vou na laranja. Tá lindo. Ficou linda, Heitor. Vai, pega as panelas. Ai, é não, mas já tem vai um ingrediente pôr? Secreto. Não, a é tia verdade. Quer a laranja. Eu quero a laranja. Eu vou no azul. Tá aqui. Tá. Traz pra cá. É, tem que ter agilidade. Ai, quase que tem que ter agilidade. Gente. Nossa, ele pegou a dele. Eu quero essa. Gente, eu quase quebrei. Você pegou minha panela, gente. Não quer vou trocar? Não, tá em não. Tempo. Vocês querem trocar? Não. Quer não. Trocar? Agora não. Depois quer não trocar? Vai reclamar. Essa. O tigrão vai te pegar. Pode, vamos trocar. Abrir juntos? Vamos abrir juntos? Vamos. Um, dois, três. Abriu. E... já. Ah. O que é o meu? Ai, o meu são flowers. O meu é salsicha. Ai, ai você se deu bem. Deixa eu pegar uma. Você é pipoca? O meu é pipoca. Pipoca. Ah, ai, ser linda. Vai ser muito simples, vai ser assim. Agora ó. Que eu vi que você espetou o olho. É. Com manjericão, né? Agora que eu vi esse espeto no olho do. Ai, a flor. A produção foi super boazinha. Foi, foi mesmo. Foi. Só que o seguinte: essa pizza vai assar de verdade, a gente vai ter que comer. A flor pode assar, será? Será que pode assar? Não pega fogo? Então, não sei. Não solta coisa, ingredientes, é, nocivos. Ai, o Bernardo falou, não, nem presta atenção. Repete, o que foi, Bernardo? Bernardo. Repete pra amanhã. Ah, falou? Ai, olha aqui, olha o que eu estou fazendo. Ai, a minha agora ai, ficou um pouco mais bonita também, Celina. Deu uma. Chega, tia, porque a gente vai ter que comer. Ah, é verdade. Quer que tire um pouco? Não, deixa com a coisa. Nossa, né? Você deu um matagal. É, né? Eu quero o tomate. Buquê, assim. Deixa o tomate. Deixa o tomatinho aparecer. Vai assar, a gente vai comer. Eu pus a pipoca assim. Ficou linda. Podia servir a parte. Burra. Ai, gente, eu amei minha pizza. A pizza e a pipoca parte. Olha é. Que burra. Você podia ter colocado num... Não, mas é que tem que estar nela. Você ai, fez gente, certo. Uma amiga minha falou, não se chama de burra. Não pode. É não verdade. Pode, retiro, é. Retiro, retiro, retiro. Retira. Assim. É verdade, Serlina. Sabe o que eu acho que a gente tinha que fazer? É. A gente podia fazer uma enquete no Instagram com as três pizzas e o público definir qual é a mais bonita. É porque eu acho que eu vou ganhar. Ah, é só porque é ah, Heitor, você tá metido, é Heitor. Eu acho que eu vou ganhar, já gente, não tem desculpa. A tal pizza do público que ia não, ter, não vamos, vai ter? Vamos, não, então vamos eleger qual é a mais diferente. É. Oh, mas da Serlina é mais diferente. Porque não, tem a... cara e os olhos de flor. A de gente... espetado. Os olhos de manjericão. Vou pôr mais uma aqui em cima porque é mais bonita. Serlina. Ai, que lindo. A gente vai fazer a pizza da audiência. Vai ser uma ai, pizza a seis mãos com os ingredientes, né, agora. Ah, tá. Com os ingredientes. Daqui a pouco. Com os ingredientes que bom. O pessoal escolheu. Minha luva tá aqui. Tá bom. Nós põe pra assar agora? Tá.
É, quando eu voltar a gente faz a pizza às 6 horas. Tá bom. A gente vai ter que comer. Você é delicada pra tirar dessa mulher. Que eu já ia ter cortado. Não, ela tirou tipo, sob pressão, sabe? Ai, economia. Como que as pessoas mandaram os ingredientes? Pelo Instagram? Foi, parece a gente fez uma enquete. Enquete no Stories e a galera foi respondendo. Ah. E a gente já tá com as respostas aí pra gente ver. Aí eu vou usar a mesma luva, né? Lógico. Vai, a primeira pergunta. Primeira foi, se era massa fina ou grossa? Aí nós já respondeu. Única, massa única. Massa única, massa é o que temos. Aqui temos. Aqui tem podia. Aí, o que, que é, Bernardo? O que mais, Barbosa? Fala. A resposta do público foi pizza essa. Pizza fina, 76%. Ah, então. Ainda bem que é fina. É, mas é ainda bem que acertamos. Ainda bem que acertamos. Se fosse grossa, nós pulamos em cima da outra. O que mais? Próximo. Próximo. Vamos ver qual que é o próximo. Nossa, quem enxerga, né? Se nem eu tô enxergando, gente. O que é? Molho. Muito molho ou pouco molho? Molho. O que que ganhou? Muito molho. Muito molho. Gente, isso daqui é pouco. Ah, então. Só que acabou o molho. Precisa de molho, porque acabou o molho. Acabou o molho. Mas colocamos acabou aqui. Acabou o molho, vamos pra próxima. É, a orientação aqui é muito... é muito molho. Tem molho. É uma coisa de interpretação. É. Verdade, requeijão ou mussarela? Isso. Mas por que que teve que escolher? Mussarela, 70%. Mussarela, gente, não repuseram os ingredientes. A gente gastou tudo, gente. A gente gastou tudo. Por isso, ainda perguntei se era com parcimônia no fim. Se souber, né? Espalha, amiga. Alguém quer espalhar? Espalha, amiga. É, as seis mãos, tia. Pode pôr na mão aí. Peraí, dá licença. Gente, mas essa pizza vai ficar muito xoxada. Quer pegar um pouco da mussarela da minha turma? Cadê a nossa pizza? Vamos ter já que... foi pro... Justo da audiência. Parece pizza que a gente faz pra visita e faz uma vontade. Faz com o que sobrou. Olha, gente, vocês desculpa, viu, gente? Tanta fartura nesse programa na hora de fazer a pizza mas, pra audiência. Vamos torcer que pro mais? Próximo tem fartura mesmo, fartou. Que mais? Presunto ou calabresa? Esse tem. Calabresa, 66, vamos por tudo, vira. Não, vira o pote. Calabresa agora é com nós, porque vira nós fez uso. Vira o pote, olá. Bastante, ninguém pode falar que tem pouco. Agora sim. Bom, agora deu um equilíbrio com a mussarela, eu acho. Foi até bom. Foi bom. Foi até bom. Acho que ornou. Foi até bom. Olha lá. Ornou. Tá com cebola ou sem cebola? Com cebola. Com cebola. Vira tudo, Tutu, vira. Mas eu acho que foi 69%, pode ser um pouquinho menos. Mas é pra ela ficar com vista bonita, senão vai ficar, entendeu? Pra ter cebola. Pra ter cebola. Mas capricha da cebola, porque a mussarela fez um pouco ficou de farto. Então... É isso, a gente capricha no mesmo. Então é, equilibra com o restante. Tem mais coisa? Tá bonita. Com orégano ou sem orégano? Ninguém pôs orégano aqui, não. Ninguém pôs com orégano. Com orégano, olha lá. Pega lá. Então. Alguém põe. Aqui. É, se não pode ser orégano. Nossa! Então, olha, a nossa audiência gosta de muito molho, bastante mussarela, calabresa. Tá bom, de orégano, vocês acham, gostosa, colegas? Né? Você sabe que a mais pedida é a de calabresa, né? Todo mundo acha que é de mussarela, mas a mais pedida é de calabresa. Ah, é? Como você sabe? É, no estado de São Paulo. Passou na Ana Maria Braga hoje. A mais pedida? Eu achei que fosse a de mussarela, Ana Maria Braga. Qual a nossa fonte? Ana Maria Braga. Eu vi lá. É a de calabresa. Ai, que maravilha. Pra mim, eu já falei isso aqui. Pizza mesmo é de mussarela. O resto é tudo invenção do povo. Tudo brasileiro. Mas eu gosto de uma calabresa. Eu pus pipoca na minha, porque eu obrigada. Ai, pipoca foi... Tem mais? Tem mais coisa, turma? Mais ingredientes? Ou essa é a do Mulheres? Essa é a do Mulheres, a da nossa mesa. Vai assar também? Vai assar. E a gente vai dividir com a equipe? Lógico. Sim. Temos quatro pizzas. Nossa, vai dar um... E a, mais a doce. A Thalita ainda vai fazer pizza de bolo de cenoura. É o festival de pizza. Bolo de cenoura, festival da pizza. Delícia. Amiguinho. Ai, amiga. Tudo aqui, amiguinho. Ai, precisa abrir. O avental é nosso. É da produção? É daqui? Não, daqui. Se é da produção, não é nosso. Ah, nosso. Nosso dado, sim. Então, Celina, sabe que eu peguei esse por causa disso? Calma aí. Por quê? Aqui, ó. Porque esse abre assim. Deixa eu ver, calma aí. Senão ele ia me fazer... Isso, vamos ajeitar, né? Vamos. Enquanto isso, eu vou olhar a pizza. Olha a turma pizza de vocês. Muito bonita. Vocês viram que... Faz uma pizza e sai amiga. Descabelada. Vocês viram que ainda faltou aqui alguns ingredientes que não usamos, né? Batata milho. Palha. Milho. Mas mortadela, é da audiência, não pode... Vou ser sincero que eu nunca... Acho que eu vi... Batata palha? Não, mortadela.